Carro V10 agora aqui na Coronel Procópio Gomes de Oliveira, esquina com Inácio Bastos, porque eu tô no Adair Motos. Quer parar de enfrentar engarrafamento, de ficar parado no trânsito? Então vem para Adair Motos. Aqui tem as melhores motocicletas, inclusive com parcelamento na nota promissória. Bom dia, Adair. Bom dia, Fábio. É isso mesmo. Vem para Adair Motos, que nós temos com uma promoção boa, tá? Estamos com variedades de moto, multimarca, tá? Temos kart, que entrou agora para nós, com 4 pneus zero de reserva. Temos jet ski, temos qualquer tipo de moto que você quer. Mini moto, qualquer tipo de moto. E se você vir aqui e não achar a moto que você não tem na loja, eu procuro a moto e repasso para você. Fizemos no financiamento, fizemos na promissória, fizemos no cheque, tá? Vem para Adair Motos ainda, se falar na Bem 10, falar o nome do Fábio que viu no Bem 10, ganha mais um capacete de brinde novo da Adair Motos. Muito bem! Aqui na Adair Motos é assim, ele tem para você as melhores ofertas. Olha só a primeira, tem para você aqui na Adair Motos essa Honda SG, é uma 125 cilindradas, o ano é 2013, por 5.800, apenas 5.800. Agora, olha só, esta Honda Hornet, 600 cilindradas, o ano era 2006, por 21.300, apenas 21.300. Quer parcelar na promissória? Vem para Adair Motos, aqui dá parcelamento na nota promissória. Mais uma super oferta, Suzuki Maraldi, 800 cilindradas, o ano é 2007, por 17.500, apenas 17.500. Agora, olha só, esta moto de competição é uma moto oficial Kawasaki, 2006, por 12.400, apenas 12.400. Agora, olha só o que a Adair Motos preparou para você para esta semana. É este jet ski Kawasaki, o ano dele é 2001, tá impecável, por 16.700. Apenas 16.700. Para fechar as ofertas, o Adair falou e tem aqui na loja. Kart de competição, esse é um oficial, o ano dele é 2014. Anda muito! Vai com 4 pneus de reserva, por 8.300. Apenas 8.300. Então você quer uma moto, ou quem sabe um jet ski, ou até mesmo um kart de competição? Vem pra cá, vem pra Adair Motos, porque o Adair Motos tem as melhores ofertas esperando por você!